Sou o herói que sonhei me tornar. Um careca. Qual é o problema? O que, que tem de errado comigo? Tá brilhando. Tá tão vazio. Pô, mancada, viu? Quero só ver se ele é mesmo mais forte que o Goku. Tá se aproximando! Droga! E quem tá disponível? Tá, tá gravando. Temos a confirmação de que o Lightning Max e o Smile Man estão a caminho. Preciso de uma avaliação do nível de ameaça. Porra! Como vocês podem ver, está tendo explosões atrás de mim. Dano deixado pelo monstro, dando uma escala sem precedentes. A Associação dos Heróis está analisando o nível de ameaça para... Ah! Acho que eu vou lá. Aplicação da justiça. Oh, pronto, já aumentei. Eu não sabia que tava baixo. Tá bom volume pra vocês agora? Até que você é rápido. Quem é você? Parece o Piccolo mesmo. Sou um cara que é herói por diversão. Você tá de brincadeira? Mas que historinha meia boca é essa? A minha é bem superior. Eu fui criado pela poluição que o homem causa na Terra. Eu sou o Vaccine Man! A Terra é um organismo único. Vocês humanos imundos não passam de uma bactéria que causa doença que destrói. A força vital verdade, da Terra concordo com é ele. Pra acabar com seres humanos e sua civilização do mal. A Terra, na sua sabedoria infinita, deu a luz a mim! Você diz que faz isso por diversão, por diversão! Como se atreve a confrontar o apóstolo da Terra-mãe com um motivo tão fútil? O que pode esperar? Nem poder. Meu Deus. Bastou só um soco. Droga! Mano, a cidade, puta que pariu. Tá, eu não posso ver a abertura, né? Depois eu vou ver. Antes. O monstro! Fujam! Não pula. Na próxima episódio, talvez. Que é isso? Tem certeza que você não quer fugir? Eu aposto que você é um novo executivo já cansado do trabalho. Eu comi muito caranguejo e me transformei no canirante. Você devia estar morrendo de medo agora. Por que não tá fugindo? Não pode ver abertura? Ah, então tá, não vou ver. É isso? Olha, não é bem isso. Como? Isso aqui é o Saitama. Isso aqui era 3 anos atrás. Eu não sou executivo, eu tô desempregado. E agora eu tô atrás de um emprego. Eu fiz outra entrevista hoje e não fiquei com a vaga. Não era desempregado, mas pelo menos era bonito. E não tô com vontade de sair correndo só porque você tá aqui. E aí, o que acontece agora, canirante? Seus olhos são frios e sem vida, exatamente iguais aos meus. Já que temos isso em comum, vou deixar você vivo dessa vez. Além disso... E eu tô caçando uma presa diferente agora. Um pivete com covinha no queixo. E quando eu encontrar, vou arrancar os braços dele. Oh.
O que tá olhando? Um pivete com covinha no queixo. Se ele for negro, vai morrer. Isso é uma covinha. Meu Deus. Cara, eu não vou nem falar o que isso aqui parece. Eu vou ficar catando a minha e você só imagina. Ô, garoto, você mexeu com o monstro do caranguejo? Bom, ele tava dormindo no parque, daí desenhou os mamilos no peito dele. Com certeza é ele. Ele não tem ideia do que fez. E o que eu faço? Eu poderia ajudar, mas... Esse pivete é meio estranho. Isso não é da minha conta também. É melhor eu ir embora. É. Quer dizer, quem se importa, né? Encontrei você! Mas o que eu tô fazendo? Escuta, garoto! Ele quer pegar você! Saia já daqui! Não se preocupe comigo! Saia agora! Mas eu não posso! Ele tá com minha bola de futebol! Tá, nossa, sério? Nossa, cara! Olhos frios! Que palhaçada é essa? Não me diga que vai proteger esse pivete! Ah, qual é? Você vai mesmo matar esse garoto por causa de uma brincadeira boba? Não acha que é um exagero? Eu mato gente por muito menos que isso! Quem tira sarro da minha aparência paga o preço! Sem exceções. E outra, esse pivete desenhou mamilos ridículos no meu peito de marco com um canetão permanente! Eu tenho garras, não consigo nem usar uma toalha pra me limpar! Se você ficar no meu caminho, aquela entrevista de emprego que fez hoje vai ser sua última. Não, mano, mas ficou bonitinho. Fala sério, parece que é dele mesmo. Ah, eu acabei de me lembrar. Você se parece com um vilão que eu assistia num desenho. Morra! Pode parar. Se eu vi você matar uma criança na minha frente, eu vou ter pesadelos. Quer saber? Quando eu era criança, eu queria ser um herói. Não um maldito executivo, mas um herói que pudesse fazer vilões podres como você sair voando com um soco. Que se dane esse papo de emprego. Então vem pra cima! Ah, um herói é... Resultou. Ridículo! Você é patético! Não tem chance nenhuma contra mim! Nossa, e a dublagem é muito boa, minha mãe. Sua vida termina... agora! Já se passaram mesmo 3 anos desde... Mano, eu acabei de comer. Eu acabei de comer. E eu tô com uma puta vontade de vomitar a partir de agora. Olha, então... pelo amor de Deus, cara. Depois daquele dia, eu treinei tanto que fiquei careca. Me tornei tão poderoso que ninguém podia me vencer. Sou o herói que sonhei me tornar. Um careca. Qual é o problema? O que, é que tem de errado comigo? Tá brilhando. Tá tão vazio. 482 ienes, por favor. Claro. Opa, espera um pouquinho. Que isso? Toma, eu tenho dinheiro trocado. Ha ha ha.